Aí, Zeca, tu me perguntou, né? Pô, essa parada, porra, mensalidade, Silas? Como assim? Nunca vi nenhum campo de airsoft fazer mensalidade. Aqui tem, né, cara? A gente criou, você tem a mensalidade no balcão, que você chega lá e paga. E a mensalidade pra quê? Pra você jogar os jogos abertos que a Gringa Arena organiza. Então você paga ali R$70, né, que é o valor atual. Você vai jogar todos os jogos. Ah, você não tem equipamento, então tem a mensalidade. Ah, e tem por recorrência, né? Tipo Netflix. O cara paga pelo cartão, todo mês debita do cartão dele. E aí ele tem um descontinho extra por isso, né? E a gente está sempre trazendo alguma coisa nova.